era união com o nosso Tautatim junto com o Banco Central. Tava tá é parte caminha com nós a trata banda de tema de parte econômico financeiro de nosso país e banda de cifra de governo para 2005 e 2006 a trata também lo qual tá é regla de FATF para lo qual tá trata e banco na nosso país den qual não explica a parte de risco que o banco não tá corre com né ora não tem banco não correspondente com não tá traga com na América anto kiko tá passa se o banco tem cliente ou tem companhia que está trabalhando com ele, que o banco corresponsal não está aí, está bom, está corre o risco, e ora e não que o banco corresponsal está stop de raça, e trabalho não stop de raça, negócio com o banco, e o banco local, então, e pensar aqui, o que está significando para o povo, está significando para o povo, ora e não que não por mandar placa a fo, está vira difícil, está vira mais caro, pois com outra palavra, o banco não arruba, mas ter percurrapa por cumprir com o requisito, entre outros, de FATF, para se não não corre o risco aqui para guardo penalizar de maneira aqui. Dê-me-se um roceia, a Bini, e pergunta também de lá, me quero roupa e está pendente também de sei, tal o qual que está guardo papiar arriba bebe a banca. Seguro agora que não com a Bini e Panama Papers, bota aí, esse não de AFP, exponente não de AFP, está bem de lante, não quer rincar turcos em outro, está Panama Papers, que eu não menciono, que tem gente não na Aruba, companhia não também que está aparecendo em Panama Papers, e de viaja não quer bem associar isso aqui com o bebê e a banca, com a cera suporta não, e junto que sei também bem rincado, e parte que sim, que sei está banco de MEP, para você estar ligado na tata de nosso líder, que vem com outra palavra, brujamento de terra enorme de parte de AFP e claramente racimento de fisiedade político, para sobre a receita local está. Está bom para mencionar, o Banco Central explica viaja mais que para banco por haya estabelecer seu mês na país Aruba, está screening rigoroso está toma lugar. Cada pa despes de caso aqui, ora que bota offshore, pero também ora que bota vai operar onshore, que men bota vir banco está operar local, qual ter caso também de bebe a banco, maneira não se compreender, também está bem screening rigoroso, também não solamente é que manejar o banco diariamente, mas também tudo é que toma a decisão de banco aqui, está guardando o screen, e mais um também tudo é que por beneficiar, que está ultimate beneficial owner de uma instituição assim aqui, também está guardando o screen, e banco assegurar que o trabalho de screening aqui está rigoroso.